Salve pessoal, aqui é o Ferraz, tudo bem? Não se inscreveu no canal? Se inscreve aí, toca esse joinha já, dá uma força pra nós aí, que eu sempre esqueço de pedir esses baratos, e isso dá relevância. Chegamos a 20k, então agora parece que os bolsominions vão parar de dizer que o canal não presta, o canal é mínimo, que o canal é isso e aquilo, tá ligado? Mas eu, desde que eu tava com 1.000 pessoas, 500 pessoas, não interessa, eu já sabia que tinha gente de qualidade, então foda-se os números também, poucas ideias, beleza? As crianças que estão assistindo, desculpa o palavrão. Esse dia o cara falou: Meu filho assiste seu canal, você fica falando palavrão. Tá embutido em mim, velho. Que nem aqueles embutidos de carne que você compra no mercado na lata, que você abre na chave. Meu pai sempre gostou daquilo pra caramba. E eu acostumei. Eu tenho que olhar pra cá. Agora, eu sempre lembro na metade do vídeo, tudo bem. E meu pai gostava muito também, eu também gosto até hoje, corto também, frito. Um dia meu pai chegou lá e falou: Mas você tá comendo a mesma coisa que eu quando eu era solteiro? Falei, pai, os costumes, são os costumes, são os costumes. Então é o seguinte, rapa, parece que nós não somos só nós que somos imbecis, massa de manobra e tudo isso, né? E parece que nós somos mais numerosos em termos de imbecis e mais numerosos em termos de massa de manobra. Porque as passeatas aí foram ridículas, né? Vocês viram aí. E cada pessoa que estava lá, não tava. Eles criticaram muito as passeatas dos professores, dos estudantes, né? A nossa passeata falando que a gente não sabia o que queria e tal. Mas você viu dos caras? Um quer o Moro como Superman. O outro quer a reforma da Previdência. O outro quer que derruba o STF. Cada um queria. O outro quer que o exército toma conta. O outro é a favor do veinho lá, do Ziquezira lá que tá nos Estados Unidos, certo? Vamos ficar falando o nome dele para não dar ibope também. Cada um é a favor de um, cara. Então, tava muito difícil. Eu dei muita risada vendo os depoimentos, tá ligado? Eu dei muita risada, mano. E é o seguinte, o governo sentiu o tsunami. O governo sentiu, pode ter certeza. Dia 30 é nós, estamos na rua, certo? Estamos se articulando para poder fazer uma passeata bonita, do bem, positiva. Mas dia 30, agora que vocês moscou, rapa... Agora os homens brancos de ultradireita, conservadores, né? Que moscaram, agora é nós. Aí vocês vão ver o tamanho do poder do povo agora. Certo? Dia 30 é o revide, não é isso? Mano, não adianta trocar ideia com os caras, tá ligado? A gente tem que constranger mesmo o fascismo. Eles têm uma visão truculenta da vida, tá ligado? Uma visão truculenta das coisas. Então a gente tem que constranger mesmo os caras, mano. Tem que buscar nosso direito, certo? O governo já sentiu mesmo, ele sentiu essa coisa do tsunami aí, tá ligado? Muitas vezes a gente percebe que a gente chega mais sensível no diálogo, querendo trocar uma ideia mais positiva com eles, e não tem, mano. Os caras são insensíveis. Nessa parte aí, se você quiser comover, mostrando a história de uma senhora de 60 anos que não vai ter os seus direitos resguardados, mostrar o futuro da educação com esse corte aí, eles não ligam para isso, porque na verdade eles estão atrás de outra coisa, certo? Então nós temos que mostrar a força mesmo. Dia 30 é tudo nosso, beleza? Eu já falei aqui 3 minutos de política, que é a desculpa que eu queria para falar de quadrinhos, certo? Mas é muito importante a gente se posicionar, é muito importante a gente fazer parte da passeata dia 30. Pega a sua criança, pega a sua esposa pega você, certo? Se ela que dirige o carro, pega um busão, vai de bike, né? E chega lá na passeata, mano. Vamos se manifestar, vamos encorajar as pessoas na rede, porque é muito necessário, tá ligado? A gente fazer, ser protagonista do país nesse momento. Nós estamos aqui, ó, na editora Ser o Povo, a editora que eu toco aqui, certo? E vou falar dos quadrinhos. O quadrinho que eu tô ainda lendo, passei da metade, Intrusos aqui, ó. Olha isso. Cara, vou te falar uma coisa. Manos, Minas e Monas que estão aí desse lado. Esse Adrian Tomine é um dos americanos que faz eu lavar minha boca, assim, de parar de falar que americano não é tudo isso. Cara, esse cara aqui é muito pesado. O Intrusos é um quadrinho da Nemo, tá de parabéns. Eu comprei na loja Monstra, deixa eu olhar pra cá que eu sempre olho errado. Comprei na loja Monstra ali em Pinheiros, certo? Você não conhece a loja Monstra? Entra na internet aí, vai lá, dá um passeio, dá um abraço no cara, fala: Ó, Ferrez me mandou aqui e falou que eu tinha direito, se eu comprasse um quadrinho, tomar uma Coca-Cola de graça ou ganhar um chaveiro, certo? Fala isso aí que se ele falar não, eu pago pra você lá, não tem problema. Mas ele é gente boa. Lá tem um pessoal da hora que vai atender você e eles me venderam esse quadrinho aqui e me indicaram, porque sabe que eu gosto de quadrinho bom. Esse quadrinho aqui, na abertura. Ele tem um texto muito bom assim, ó. Todo quadrinista que se preze nutre o desejo secreto de criar o livro. Um livro que pode ser dado para um amante da literatura que geralmente não lê quadrinhos. Um livro que não requer explicações prévias, nem pedidos de desculpa antecipados. Cara, esse quadrinho aqui é isso. É a história, são seis histórias, são seis contos, né?
um dos contos desenhados e tal, que é quadrinho mesmo, tá ligado? Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Ó, é quadrinho, ó. Um dos contos é a história de um cara que ele cria um negócio, assim, ele começa a estudar, um jardineiro, e aí ele cria um negócio chamado horticultura, né? Cara, é muito legal, porque mostra a vida cotidiana desse cara. Esse cara parece até comigo, ele é gordinho e tal. É muito legal, mano, assim, o relacionamento dele com a esposa. Tem umas partes coloridas aqui, ó. Muito legal também. E a segunda história, esse cara da horticultura aqui, vocês têm que ver o que acontece com o cara querendo fazer essa escultura de jardim, que ele é jardineiro, e ele decide fazer uma escultura onde ele põe o jardim dentro da escultura e tal, as plantas, e aí ninguém acredita nele, a cidade vai contra ele. É muito bom, mano. Sabe aquela história que depois vai conviver com você durante anos? É isso aqui. A segunda história é a história de uma mina que tá fazendo faculdade lá, e ela é confundida com uma atriz pornô. Os caras começam a achar ela muito parecida com a atriz pornô, e isso causa na vida dela, nossa, uma problemaiada, assim. Você precisa ver o tanto de problema que acontece na vida dela. E esse autor aqui, o Adrian Tomini, eu achei até que era uma mulher, mano. Eu fui pesquisar aqui e falei, mano, porque escreve muito bem. A personagem feminina é muito boa, mano. Então aí pros autores que não escrevem tão bem as personagens femininas, né? Que nem eu já não escrevi bem em algumas. Então vale a pena muito você ver. Cara, é um quadrinho que eu nem vou falar dos outros contos, porque você tem que ver. Intrusos, da Nemo, Adrian Tomini. Um dos quadrinhos que eu comprei que valeu a pena esse ano, certo? Também tem uns quadrinhos que eu comprei que não valeu a pena, eu vou falar pra vocês. Cara, tem um negócio que me irrita, meu nariz sempre fica brilhando, velho. Tá ligado? E se eu passo muita mão, fica vermelho. É, ser branco é foda. Tá ligado? Não sejam brancos. Olha esse aqui, o My Way. Vou falar a propaganda do livro que a gente vai lançar, do Valo Velho, certo? O nome do autor é Valo Velho mesmo, o nome do bairro. A Periferia de Moicano. Esse livro aqui é um livro sobre o movimento punk, o movimento anarcopunk, o movimento desenvolvido nas periferias de São Paulo. Então ele conta aqui como o extremo sul da Zona Sul ajudou a montar esse movimento anarcopunk, o Valo Velho... como ele passou entre todos esses movimentos, como o feminismo chegou, como os caras do picho se envolvia, né? Como os lagartixas da época se envolvia. Então, cara, é um livro muito legal, eu sou suspeito que eu estou editando com muito amor e carinho, né? E esse livro vai ter várias fotos da hora, deixa eu ver aqui, te mostrar uma sessão de fotos. Aqui não está colorido, tá, rapa? Mas as fotos vão ser coloridas, não todas, porque tem fotos também que são preto e brancas. Deixa eu te mostrar aqui uma foto, que a gente tirou muita foto... A gente editou as fotos aqui, que tinha muita foto de banda, né? Então o Valo Velho pediu para tirar algumas fotos de banda e deixar algumas fotos mais de movimento. Por exemplo, ó, essa aqui do Redson. Ó. Essa aqui, ó. O Redson pulando. Redson, vocalista do Cólera, né? Então fiquem atentos aí que logo a gente vai pôr em pré-venda esse livro. Tá indo pra gráfica semana que vem agora. Acho que entre segunda e terça tá indo pra gráfica. A gente tá fazendo as últimas correções, né, na diagramação, estamos mandando para a gráfica, então fiquem atentos em My Way, a periferia de Moicano, que é da Selo Povo Editora, a editora minha aqui, que eu estou trabalhando todos os dias aqui para fazer quadrinhos, para fazer livros legais e tal, para vocês terem acesso, tá bom? Então vem muita coisa legal esse ano, acompanhem no canal. Gostou? Passa esse canal para frente aí, chama mais gente para poder ver, que a gente está precisando de muita cultura, o nosso povo está precisando de muito acesso à cultura, e de repente o YouTube é uma grande plataforma para isso. Beleza? Eu também tenho uma campanha no Apoia-se, vou deixar o link aqui embaixo, você pode entrar na campanha do Apoia-se aí, dar uma força para nós, pular no seu cartão ou fazer um boleto, falar, ah, puta, eu quero ajudar 3 meses, 4 meses, certo? Isso ajuda muito aí. A gente está gerando agora um documentário inédito para poder dar para as pessoas que são membros do Apoia-se, a gente vai mandar esse documentário para eles, vai deixar eles ter acesso ao documentário, que é sobre empreendedorismo e sobre a UndaSul. É um curso que eu fiz, né, no SESC, e foi filmado esse curso, e a gente vai dar de graça esse documentário aí, beleza? Para quem for da campanha do Apoia-se, é uma forma da gente retribuir. E também um PDF da Literatura Marginal, um texto que eu estou fazendo há muitos anos, para também dar para essas pessoas também saberem um pouco o que é a literatura marginal do ponto de vista nosso. Tá bom, rapa? Acho que já falei bastante já. Dia 30 é nós, certo? Vamos lá, vamos exigir uma educação melhor, vamos exigir um país melhor e vamos mostrar que tem que trabalhar. Vai trabalhar, vagabundo. Não é assim que eles falavam? Canalha. Você é canalha, tá mamando. Como que é? Vai acabar a mamata. E agora eles estão aí, ó, na mamata, sem trabalhar, vagabundos, canalhas, né? Então eles têm que se articular. Não cai no mimimi de que tem algo sombrio, de que são incompetentes. Foram eleitos, mentiram pro povo,
né? Mentiram, disseram que iam governar, o seu Bolsonaro disse que ia governar, disse que tinha um corpo técnico, as pessoas humildes acreditaram, os mau caráteres acreditaram também, e no final não tem corpo técnico nenhum, não tem proposta nenhuma, o cara não consegue passar nada, então é poucas ideias. Dia 30 é nós. Vamos ler que conhecimento é poder. Ó, ficou até bonitinha essa frase aí. Tamo junto.